Guys, eu não posso falar alto que tá todo mundo dormindo aqui. Tá todo mundo dormindo aqui em casa, eu não posso falar alto. Meu Deus do céu! Sou eu aqui mesmo, mano. Eu tô sem camisa, velho. Eu tô sem camisa, eu vou ligar a câmera aqui, ó. Eu tô sem camisa aqui, ó. Mano do céu, eu tô em choque. Eu não tô crendo que isso aqui deu certo. Puta que pariu. É isso, clã, é isso. Eu tô baixado, pra não parecer minhas tetinhas, né? Pelo amor de Deus, né? Parecer tetinha é foda. 6:30 da manhã. E olha o que eu aprontei, irmão. Deixa eu ficar quieto pra não acordar todo mundo. Então, meus lindos, eu vou indo nessa. É com essa linda WP Dragon Lore na tela que eu vou me despedindo de vocês. Obrigado pra quem assistiu até agora. Lembre-se, se você for depositar no csgo.net, utilize o cupom CALVO pra ganhar 40% de bônus, fechou? Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, véns! Ah, não esquece, deixa muito like e comenta que esse profit foi histórico.